Quem é Maiara? Quem é Maiara? Eu. Não é você, é ela. Dizem. E aí? Preparadíssimo aí? Total. Bora. Todo mundo vai? Vai sorrir mais? Não, vou sempre sorrir. Beleza? Pode ficar em pé. Pode entrar, vai pra tua esquerda. Indescritível, não tem ninguém pode morrer sem fazer isso. Manda um beijo aí. Um beijo. Deixa pra trás.